Olá, nesse vídeo dando sequência ao nosso estudo da circunferência trigonométrica, vamos então ver o sinal do seno, cosseno e tangente nos quatro quadrantes. Temos aqui a nossa circunferência trigonométrica. O eixo horizontal é o eixo dos cossenos. Este eixo vertical que passou aqui pelo centro da circunferência é o eixo dos senos. E este eixo vertical que tangenciou a circunferência na origem dos arcos é o eixo das tangentes. Temos aqui o nosso ponto que representa o centro, também seria a origem do plano cartesiano. Eu não vou colocar aqui para não poluir visualmente, mas aqui eu tenho o zero da reta real na horizontal, o eixo dos x, e o zero da reta real na vertical, o eixo dos ys. Então, quem está à direita de zero, ou acima de zero, à direita de zero, x positivo, cosseno positivo, acima de zero, y positivo, seno positivo. À esquerda de zero, x negativo, é o nosso cosseno negativo. E abaixo de zero, y negativo, é o nosso seno negativo. Sempre da relação do cosseno com o eixo dos x e o seno com o eixo dos y. Para explicar melhor, vamos usar aqui exemplo numérico. Eu não gosto muito de usar letras, não, tá? Vamos então utilizar o arco de 30 graus. O arco de 30 graus, ele tem seno igual a 1 meio. Em um outro vídeo, vou te explicar por que que o seno de 30 graus é igual a 1 meio, explicando isso usando triângulos retângulos. Mas no caso do 30 graus, explicando isso usando a nossa circunferência trigonométrica, ao você localizar com exatidão o arco de 30 graus, vou localizar aqui o nosso arco de 30 graus. Quando você for marcar o seno desse arco, tu vai traçar aqui uma reta horizontal, e esta reta iria bater bem no meio do segmento que está indicando o raio. Se o meu raio vale uma unidade, se eu traçar aqui, ou se eu marcar aqui o seu ponto médio, então esse valor aqui irá corresponder a 1/2, que seria a metade de 1. Então, a explicação, utilizando a circunferência trigonométrica para dizer que o seno de 30 graus é igual a 1/2, será essa. Mas em outro vídeo, como já falei anteriormente, a gente vai ver o porquê do seno de 30 graus ser igual a 1/2 utilizando triângulo retângulo, tá? Vamos lá então, voltando para cá. Então, para localizar o seno 30 graus, eu localizo aqui a extremidade do arco e a partir dessa extremidade eu vou traçar aqui uma reta horizontal. Quando essa reta bater no eixo dos senos, esse valor aqui vai ser o seno 30 graus. E veja que esse ponto aqui é um ponto que está acima de zero, então isso aqui é um valor positivo. Continuando ainda a minha análise, eu posso ver que bem aqui existe um arco que vai ter o mesmo seno 30 graus. Que arco seria esse? Ora, pense comigo. Essa medida aqui, ó, daqui para cá é 30 graus. Daqui para cá também é 30 graus. Então, se eu partir de zero grau e parar bem aqui, faltou 30 graus para eu chegar em 180. Ora, se eu partir de zero e eu parei faltando 30 graus para chegar em 180, que valor seria esse? 150 graus. Isso porque 150 mais 30, que é o que faltaria, daria 180 graus. Quer dizer, então, que 30 graus tem seno igual a 1/2, 150 graus também tem seno igual a 1/2. Bom, mas se eu quiser localizar o cosseno? O cosseno eu vou proceder como se eu fosse localizar o x. Então, bem aqui, ó, estaria o ponto, o valor numérico que representa o cosseno 30 graus, que vale ali 0,86 aproximadamente. 0,86 é um valor bem próximo de 1. Então temos aqui esse valor aqui, ó, bem próximo de 1, já que esse segmento tem medida igual a 1. Então bem aqui estaria a nossa ou o nosso raiz quadrada de 3 sobre 2, que é o valor do cosseno 30 graus. Isso vai ser visto em outro vídeo, a demonstração do porquê do cosseno 30 graus valer raiz quadrada de 3 sobre 2. Bom, o interessante é que essa distância aqui, ó, é a mesma que está aqui, só que isso aqui está à esquerda de zero. Então, se ali é mais raiz de 3 sobre 2,
Bem, aqui seria o nosso menos raiz de 3 sobre 2. Então, o que é que eu posso concluir por enquanto? Eu posso concluir que o seno de 150 graus é igual a 1 meio, já posso colocar aqui, e que o cosseno de 150 graus é menos raiz de 3 sobre 2. Entendamos o seguinte, este arco aqui, ele está no segundo quadrante. Não é somente ele não, qualquer arco que estiver no segundo quadrante vai ter seno positivo. Por exemplo, este arco, eu não sei quem é, ele vai ter o seu seno positivo. Este arco, eu não sei quem é, vai também ter o seu seno positivo, acima de zero. E do mesmo modo que todos os arcos que estão entre 90 e 180 graus, este arco aqui, por exemplo, vai ter o seu cosseno à esquerda de zero, vai ser negativo. Então, todos os arcos que estão no segundo quadrante vão ter seno positivo e cosseno negativo. Bom, e quem seria então a tangente desses arcos? Daqui a pouco vamos fazer a localização da tangente e tudo vai se encaixando, inclusive o sinal da tangente. Bem, vejamos aqui o que irá acontecer agora. Vejamos que eu atingi aqui este arco e a minha pergunta é a seguinte: qual é a medida desse arco? Bom, se você observar, daqui para cá, percorremos meia circunferência. Uma circunferência inteira seria 360. Meia circunferência é 180. Então, 30 mais 180 graus, aqui nós vamos ter o quê? 210 graus. E eu já posso de imediato perceber que o cosseno de 150 graus, que é esse ponto bem aqui, também será o cosseno de 210 graus, menos raiz quadrada de 3 sobre 2. E sobre o seno, é importante perceber que essa distância aqui é igual a essa aqui. A diferença é que isso aqui está acima de zero e aqui está abaixo de zero. Então vamos ter aqui qual o valor? Se a distância é a mesma, temos então aqui o nosso menos 1 meio. Então eu posso concluir que o seno de 210 graus é menos 1 meio. Bem, dando aqui ainda uma esticada nesse segmento de reta aqui. Veja que aconteceu o quê? Observa só. Este arco vai ter qual medida? Pense comigo. Isso aqui vale 30 graus. Isso aqui também vale 30 graus. Ou se você preferir ainda fazer assim, ó, traçar aqui uma reta e perceber que daqui para cá é 180. Então, 150 mais 180 graus seria 330 graus. Mas voltando ao modo inicial, isso aqui vale 30 graus. Aqui também 30 graus. Então, se eu der uma volta e parar em 330 graus, é porque faltou 30 para 360, o que de fato é verdade, porque aqui é 30 e aqui também é 30. Então, eu posso falar para você agora o seguinte, que 330 graus vai ter o mesmo quê? Mesmo cosseno de 30 graus. Quanto é que é? É raiz quadrada de 3 sobre 2. E a tangente, aliás, ainda não. E o seno vai ser igual a quanto? 330 graus, o meu seno vai ser igual a menos 1 meio. Para localizar a tangente, nós já falamos sobre isso no vídeo anterior. Vou traçar aqui uma reta que passa pelo centro, que passa pelo arco e bate no eixo das tangentes, tá? Está aqui esse valor. Esse ponto aqui está representando a tangente de 30 graus. E esse ponto aqui está representando a de 330 e também de quem? De 150. Esse aqui, ó, 30 graus e quem mais? 210 graus. Então, agora eu já estou com os valores quase todos já prontos, né? Vejamos só. 30 graus e 210 graus vão ter a mesma tangente, que vale quanto? Raiz quadrada de 3 sobre 3. Então, 30 graus e 210 graus tem tangente igual a raiz de 3 sobre 3. Só uma curiosidade. Em outros vídeos, nós conversamos que a tangente pode ser encontrada dividindo o seno pelo cosseno. Se eu dividir menos 1 meio
Por menos raiz de 3 sobre 2, menos com menos fica mais, vamos ter resposta positiva. Eu posso cancelar esse 2 com esse aqui, vai sobrar 1 sobre raiz de 3. Racionalizando 1 sobre raiz de 3, você vai encontrar o quê? Raiz de 3 sobre 3, o que de fato é verdade. Ok? Bom, 330 graus, entenda só. Este pedaço de reta aqui, ó, tem o mesmo tamanho desse aqui, ó. A diferença é que isso aqui está acima do eixo x, aqui está abaixo. Então vai ser o quê? Menos raiz de 3 sobre 3. Então 150 graus e 330 graus vão ter tangente igual a menos raiz de 3 sobre 3. Antes de finalizar essa nossa explicação, entenda que arcos do primeiro quadrante vão ter seno positivo acima de zero. Cosseno positivo à direita de zero e também tangente positiva. No segundo quadrante, os arcos que estão no segundo quadrante vão ter o seno acima de zero, positivo. Cosseno à esquerda de zero, negativo. E a tangente vai ser negativa. Então vamos lá. No segundo quadrante, o seno é positivo, o cosseno é negativo e a tangente é negativa. No terceiro quadrante, olha só, este arco aqui vai ter o quê? O seno negativo, o cosseno negativo, mas a tangente positiva. Olha, tinha que ser mesmo, porque se a tangente pode ser obtida dividindo o seno pelo cosseno, divisão de valores de mesmo sinal, a resposta é positiva. Menos com menos fica mais. E no terceiro quadrante, o seno é negativo e também o cosseno é negativo. Ao fazer menos com menos, irá aparecer mais. Daí você poderia também concluir desse modo. No quarto quadrante, vamos ter o quê? Olha só. Quarto quadrante, 330 graus, é um exemplo de arco do quarto quadrante. Cosseno positivo, o seno aqui, ó, negativo. E a tangente também negativa. Então, arcos do segundo quadrante e do quarto quadrante vão ter tangente negativa. Arcos do primeiro quadrante e do quarto quadrante vão ter o quê? Cosseno positivo. E o seno vai ser positivo aonde? Arcos do primeiro e também do segundo quadrante, daqui, ó. Então, o seno vai ser positivo no primeiro e no segundo quadrante, o cosseno positivo no primeiro e no quarto quadrante, e a tangente positiva no primeiro e no terceiro quadrante. Depois que você compreendeu tudo isso aqui, para você poder não ter mais que fazer o desenho, para poder lembrar dos sinais, tem aqui uma dica legal para você, ó. Escreva assim, ó, setaco, bota aqui o 12, bota aqui o 13, bota aqui o 14, e bota aqui o mais. O que isso quer dizer? Esse 12 quer dizer primeiro quadrante e segundo quadrante. Esse 13, primeiro quadrante e terceiro quadrante. E o 14, primeiro quadrante e quarto quadrante. Então, bora entender isso aqui. O seno é positivo no primeiro e no segundo quadrante. A tangente é positiva no primeiro e no terceiro quadrante. E o cosseno é positivo no primeiro e no quarto quadrante. Tudo isso foi explicado e justificado com esses meus exemplos aqui, ó. Bom, e para você não ter mais que fazer o desenho para poder encontrar o valor, por exemplo, do seno de 330 graus, vamos aqui a dica. Identificou o quadrante? Identifiquei. Viu também qual sinal? Vi qual sinal. Então é o seguinte: se o arco pertencer ao segundo quadrante, tu irás usar a fórmula de redução 180 menos alfa. Se o arco pertencer ao terceiro quadrante, tu irás usar o quê? Alfa menos 180. Se for no quarto quadrante, eu terás fazer o quê? 360 menos alfa. Professor, e se for no primeiro quadrante? Bem, no primeiro quadrante não vai ter que fazer redução nenhuma. Mas vamos torcer para que seja um dos arcos notáveis. Quais são os arcos notáveis? 30 graus, 45 graus e 60 graus. Vou colocar aqui nessa ordem assim, ó, seno, aqui o cosseno e aqui a tangente. Como é que eu preencho isso? Assim, ó. 1, 2, 3, aqui, 3, 2, 1. Sobre 2, todos os termos que até então eu tinha escrito, tá certo? Ó, bem aqui, ó. E vou colocar todo mundo na raiz quadrada. Eu também coloquei na raiz do 1, é porque a raiz de 1 é 1, tá? Aqui, raiz de 3, aqui, raiz de 2, ali, raiz de 1. Se você dividir esse por esse, vai encontrar como resposta raiz de 3 sobre 3.
Você divide e racionaliza, porque vai ficar 1 sobre raiz de 3, tá? Aqui vai ficar 1 e aqui vai ficar raiz quadrada de 3. Bons estudos e até o nosso próximo vídeo.